E aí, galera do canal, tudo certo? Então, pessoal, no vídeo de hoje, tem muita gente me perguntando: Herbert, para mim comprar uma bicicleta, o que que eu compro? Como que eu sei que uma bicicleta é boa? O que que eu preciso observar na bicicleta? Para mim começar a pedalar, qual que é a bicicleta que eu preciso? Pessoal, essa é a minha opinião. Se eu fosse comprar uma bicicleta e investir o menos possível, ou seja, ter o menor investimento possível, o que que eu exigiria da bicicleta para ter uma bicicleta de qualidade? Então, vamos lá, roda a vinheta e vamos falar sobre isso. Então, pessoal, um dos itens que eu considero o item mais importante na bicicleta, quando você vai fazer um pedal, comprar bicicleta, isso falando, pessoal, a nível de bicicleta para um uso mais prolongado. Você que tem a intenção de pegar uma estrada de chão, de fazer uma trilha e tal. Então, assim, o primeiro item que eu julgo ser o item mais importante, o item que eu não compraria uma bicicleta sem, é o sistema de cubo cassete. Então, o cubo cassete, vamos lá, é esse sistema aqui que a Shimano produz, que é um cubo que ele tem um pouquinho mais de resistência. Ele é bem mais resistente, esse sistema cassete. Herbert, me explica mais o que é o cubo cassete. Tem um vídeo no canal falando da diferença entre o cubo cassete e o cubo de rosca. Então dá uma pesquisada, coloca no YouTube, diferença entre o cassete e o cubo de rosca, que vai aparecer o nosso vídeo do canal falando sobre essa diferença. Então esse é o item que eu julgo assim o mais importante na bicicleta para você ter uma bike de qualidade para começar a pedalar. Então assim, vamos falando sobre o sistema cassete. Herbert, tem muita gente que fala sobre o freio hidráulico. O freio hidráulico, você vai comprar uma bicicleta, compra com freio hidráulico. Pessoalmente, falando da primeira bike, para você começar a pedalar, eu julgo o sistema cassete muito mais importante do que o freio hidráulico. Até porque o freio mecânico de qualidade também é muito bom, né? Então, eu pego um freio mecânico da Shimano, tem uma frenagem legal. Se você pega um freio, por mais simples que seja um freio mecânico, você ainda consegue regular ele para ter uma frenagem. E o outro ponto é que no sistema mecânico, você tendo um sistema de freio para você substituir ele depois, não é caro eu ir lá e comprar um sistema de freio mecânico da Shimano, ou como eu fiz há uns dois vídeos atrás, o semi-hidráulico, que são freios também de qualidade, sem precisar substituir todo o sistema para hidráulico. Então assim, para quem vai começar, é muito mais importante um sistema de cubo cassete, que é uma questão de resistência na bicicleta e uma rolagem melhor, do que propriamente o freio hidráulico. Herbert, sistema cassete, quantas velocidades? Então, o sistema cassete, ele vem a partir de 7 velocidades, ou seja, de 21 marcha. Só que é muito difícil ser encontrado. O que é mais comum de você encontrar é o sistema de 24 marcha, 8 velocidades. Porém, você tem que tomar muito cuidado na hora de você comprar uma bike com 8 velocidades, com o sistema cassete, e o pessoal te enfiar um sistema de rosca. Então sempre que o pessoal me manda no WhatsApp ou no e-mail: ah, eu vi tal bicicleta, é 24 marcha. Primeira coisa que eu pergunto: é cassete ou é cubo rosca? O cubo de rosca 24 marcha, 24 marcha de rosca é pior do que a 21. Então assim, na minha opinião, eu prefiro um sistema de rosca 21 marcha com uma roda livre Shimano do que um sistema de 24 marcha rosca, que a roda livre é marca Xing Ling, vamos dizer assim. Então, falando aqui em relação ao freio hidráulico e ao cubo cassete, eu julgo o cubo cassete mais importante do que o freio hidráulico para você começar a usar a bike. Vamos para o próximo item, que eu considero muito importante também, é o canote da bicicleta. Então, o canote, esse é o sistema que eu julgo assim o mais resistente, que é algo legal que você exige da bike na hora de você comprar. Por quê?
Esse é o sistema mais básico. Então, se vocês repararem, é um canote separado e esse é o carrinho que vai preso no selim. E esse é o canote já superior, né? Esse é o canote que ele vem com o carrinho embutido nele. Quando você pega esse modelo mais simples, isso aqui é algo extremamente barato que vai te dar uma boa diferença quando você vai fazer um pedal. Esse sistema, ele é preso aqui por algumas travinhas que fazem ele se firmar aqui. Só que isso aqui não é tão resistente, principalmente se a gente fala em relação à terra. Você senta no selim e passa numa trepidação, isso aqui ele corre, empina o banco e acaba roçando o carrinho de selim, né? Esse carrinho de selim. E você tem que trocar essa peça toda vez que faz isso. Se você vai para um canote desse modelo, ele é bem mais resistente, muito difícil acontecer isso, e o preço não é aquelas coisas, você vai pagar em torno de R$40 num canote desse já com o carrinho embutido. Então esse é um dos pontos na hora que você vai comprar bicicleta que é bom você ficar de olho para não comprar gato por lebre, né? Então não pegar um canote de baixa qualidade, depois ter que investir mais na hora de comprar um outro canote. Terceiro ponto, pessoal, que é um alerta para vocês que vão comprar uma bicicleta de, principalmente na internet, o que acontece? Já veio várias bicicletas na loja que o pessoal chega para fazer a revisão da bicicleta. Oh, eu comprei na internet e tal, as marchas não estão passando direito e tal. O que a gente vê? O sistema da bicicleta é 27 marchas, ou seja, é cubo cassete de 9 velocidades. Porém, na hora da montagem, para reduzir preço, ficar mais competitivo na internet, o pessoal monta com um pé de vela de 21 marchas, né, de 7 velocidades. Herbert, mas o que tem a ver o pé de vela com a parte traseira da bike? Tudo. Quando você tem um grupo de 6, 7 e 8 velocidades, você tem a mesma espessura da corrente. Quando você muda para 9 velocidades, a sua corrente ela fica mais fina. Se você usa o pé de vela de 7 velocidades, com a corrente de 9, que seria a da 27 marcha, conforme você vai pedalar e você troca de marcha, às vezes pode acontecer da corrente encavalar no pé de vela e fazer o que a gente chama de chain stuck, que é sugar, o pé de vela suga a corrente e trava, você tem que voltar e continuar pedalando. Isso acontece muito por questão do pé de vela ser para 21 e a corrente ser para 27 marchas, que no caso de um grupo de 27 marchas, ela tem que obrigatoriamente usar uma corrente de 27 marchas. Então, na hora que você vai comprar uma bike, principalmente na internet, fica de olho nesse quesito para você ter essa noção e não acabar comprando um pé de vela mais simples num grupo 27 marchas, até devido a essa questão do pé de vela. Aí, a hora que você começa a rodar, começa a dar o problema, o pé de vela era de 21. Aí você vai trocar e você vai investir em torno de R$200, R$300 num pé de vela de qualidade para ter uma troca satisfatória de marcha. Então, esse é um dos pontos que você tem que tomar bastante cuidado também na hora de estar comprando a sua bicicleta. Tanto é que eu sempre recomendo para o pessoal a 24 marchas. Se você é a sua primeira bike, não tem por que você comprar 27 marchas. Vai ser uma relação um pouquinho mais leve e tal. São poucos os benefícios frente à diferença de valor, principalmente na hora de você fazer uma manutenção. Como assim, Herbert? Um exemplo é a corrente. Uma corrente Shimano para 8 velocidades, para 24 marchas, ela custa em média R$80. Em média. Uma corrente, isso falando Shimano, pessoal, na 24 marchas a gente tem opções a partir de R$20. Só que quando a gente vai para 27 marchas, para 9 velocidades, uma corrente de qualidade é a partir de R$120, R$130. E se a gente levar em consideração que a peça com menor vida útil na bicicleta é a corrente, que dura em média 1.000 a 2.000 quilômetros, falando em bicicletas na estrada de chão, você acaba tendo uma manutenção um pouco mais alta na 27 marchas do que na 24.
É, e fora a questão de o pé de vela da 21 marcha dá certo na 24, enquanto o pé de vela da 21 não dá certo na 27. Então você tem muito mais riscos de ter peças incompatíveis no 27 do que peças incompatíveis no 24 marcha. Então a minha dica para quem quer comprar uma bicicleta de qualidade e sem ter muita dor de cabeça, vá de 24 marchas, porém, sistema cassete. Então fica bem entendido aí. Outra dica importante é na hora de você ver a descritivo da bicicleta, você, eu vou lá olhar qual a ficha técnica da bike. Veja se é compatível a alavanca de troca, os trocadores, com o sistema de marcha. Porque eu recentemente estava migrando a minha bicicleta de 10 velocidades para 11. E acabei comprando por questão de mais barato, acabei colocando na minha bicicleta um trocador da Absolute, né? E o meu câmbio traseiro era Shimano. Só que o trocador da Absolute, ele tem uma puxada de cabo diferente do que o câmbio utiliza, que o câmbio traseiro, o trocador traseiro utiliza. Isso fez com que na hora que trocasse a marcha não conseguia regular. Então se você vai comprar a bicicleta, dá uma olhada se as peças são compatíveis. Herbert, como isso? Opte pela marca. Se o seu câmbio traseiro é Shimano Acera ou Shimano Altos, opte pelas alavancas Shimano, independente da versão da Shimano, mas opte pelas alavancas Shimano, porque eu vejo muito acontecer, principalmente o pessoal que traz bikes na loja para revisar, que compra na internet, essa questão, acha uma alavanca da Microshift, a bicicleta tem a alavanca da Microshift e o câmbio Shimano, ou a alavanca da Sunrace e o câmbio Shimano. Herbert, é compatível a alavanca da Sunrace com o câmbio Shimano? Algumas vezes são, só que pode acontecer de você da bicicleta chegar na sua casa, você montar ela e nunca conseguir regular o sistema de marcha. E daí, se você vai comprar uma alavanca de 24 marchas, você investe em termos de R$150 a mais do que o valor que você pagou inicial na bike, para você ter uma troca de marcha satisfatória, assim como o pé de vela. Então são pontos que você deve olhar na hora da bicicleta, se o câmbio traseiro, o câmbio dianteiro e a alavanca são da mesma marca. E para encerrar esse vídeo, pessoal, uma recomendação que eu tenho para quem compra bike na internet é o seguinte: não pegue a bicicleta da caixa, monte você e vá pedalar. Por quê? A bike, quando ela é montada, independente da bicicleta, quando ela é montada em grande escala, ou seja, em grande volume, e as peças elas são simplesmente encaixadas. Então o recomendado é que você leve uma loja, uma oficina autorizada e faça a revisão geral, ou seja, leve essa bicicleta para ser toda reapertada. Porque muitas das vezes você pode ter um problema de um pé de vela, cair um pé de vela no meio do pedal, ou às vezes soltar todos os raios da bike e você ficar na mão no meio do pedal por questão de não fazer uma revisão. Então quando você vai comprar uma bike na internet, primeiro, coloca na ponta da caneta todos esses custos que você vai ter em excesso depois que você compra a bike, e tome cuidado com esses pontos específicos que eu falei, para você não comprar gato por lebre ou por muitas das vezes acabar saindo mais caro do que numa loja física. Porque se acabar saindo mais caro que numa loja física, não compensa. Porque na loja física você vai ter uma série de pontos e vantagens de ter comprado lá. Se a bike der problema, a loja física vai estar ali para você puxar a orelha do vendedor. Enfim, é muito mais fácil essa questão numa loja física. Claro, vale a pena no online, no comprar por sites, se a bike estiver bem abaixo do preço, se você conseguir comprar com preços bons, que vale a pena depois você pagar a revisão geral, pagar a montagem da bicicleta e você ter certeza que você não vai precisar trocar nenhuma peça depois. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiver mais alguma dúvida, deixa nos comentários, a gente vai tentar sanar todas as dúvidas. Talvez esse seja um assunto para um próximo vídeo ainda. Então é isso aí, valeu, falou, muito obrigado por assistir o nosso vídeo. Como eu falei, essas são as minhas opiniões de peças que eu, na hora de comprar minha primeira bicicleta, eu optaria por usar. Então é isso aí, falou, até mais!